Agora vamos lá, agora. Vamos lá cantar os parabéns. Vamos lá. Parabéns a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas. Ufa! Agora é para o menino, agora vai ser. Tudo de bom do que a vida contém. Tenha muita saúde e amigos também. Estou, sei. Ela com as cópias levaram muito. Dá um beijinho à tia Bi, dá um beijinho à tia Bi, que a tia Bi faz anos, dá um beijinho com a boca toda suja. Olha, que o cabelo, já está por entabulado. Ai, Deus do céu. Oh, filha, tu és muito... É bom, né? Vai tirar uma fatia, faz favor. É bom, Maria? É bom? Não ir, mamãe. Não ir. Como se vem? Vamos a ver. Vamos a ver como é que se porta até irmos embora. Ai, Jesus! Não é para aí, é para aqui. Santas minha brincalhão.